E aí, Edson, catou a nave? Monstro. Monstro? Hoje foi o Toco? dia. Tocão monstro, Deu fi. quanto? Cê é 68. 68? Na onde que foi? Ah, represa Billings. Aí, ó. Represa Billings, caiaque. Tá aí, ó. Vai Vamos segurando. lá, vamos lá. Qual que foi? Olha aqui, ó. Trairão, tocão, Nossa, que solto. toco, hein? Vamos lá? Vamos pra medição? Vamos pra régua. Ai, caramba, escapou. Ai, Escapa. ai, vai morder, velho. Puta merda. Ai, caramba, ó. Vamos lá. Boca encostada. Rabo Rabo espalmado. espalmadinho. 68, hein? Tomara que isso aqui o juiz não fala que a boca tá aberta. Aí, ó. Agora, deixa eu pegar. Ai, caramba. E agora, fu. A foto, né? Vai mandar. Aí, ó. Aqui, tirar os dedos da frente. Puta Show, merda. show pra soltura. Top! Mandar pra vida. Caiaque tá aqui, viu? Caiaque. Ó. Represa Billings. Pode ir? Vai pra vida. Foi! Vixe Maria, foi. Nossa! Foi É nóis, lindo. esqueci de falar a senha. Puta Não, mas dá merda. pra falar ainda. Qual que é a senha da semana? Senha da semana? Será que eu não sei qual que é a senha da semana? Vai quem pega. Bora. I never lose hope when everything's cold and the fighting's new. It's deep in their bones, they're running to smoke when the fire is fierce. Salve, salve galerinha do Casco Furado, aqui é de São Santos, de algum lugar do Brasil. Onde nós estamos hoje? Com nada mais, nada menos que aqui, ó. DJ Fu, Billy's Sport Fish na água. Salve, salve, Casco Aí, Furado. ó, tá ajoelhando, vai ter que rezar, parceiro. Aqui, ó, parceirão de guerra, o Joey, pra quem não conhece, Sandro e Yuzuchi. Bora. E vão pra cima. E tá aqui os monstros, hein? Olha quem tá, não vai pra água hoje, o Predador. Predador versus Alien. Vamos que vamos. Olha aí, ó. AS Predador e eu vou lá. Olha lá, minha criança lá, meu tubarão azul. Ali, ó, nosso amigo Celso. Quebrada Fish. E aí, ó, já tá premiado. Bonezinho do casco furado. Vou chegar aqui perto aqui, ó. Enjoado, hein? Hoje nós vamos assim, ó. Top, hein? Top, hein? Aí, ó. Quem não veio, perdeu. Primeira do dia, galera. Vamos ver se a gente consegue. Puta, escapou. Escapou, galera. Não era pequena, não. Não era um peixe pequeno. Era um peixe bom. Pessoal, eu sonhei que um dia eu viria nesse lugar. E sem misticismo, sem nada. Mas eu sonhei que um dia eu viria até aqui. Embarcaria até aqui nesse ponto aqui, que é o Templo Miroco. Adivinha onde eu tô? Passando de frente ao Templo Miroco. Nada assim fixo, uma ideia fixa para isso, nem nada, mas eu tinha esse sonho de vir nesse lado da Billis. Antigamente aqui era tudo tomado de vegetação e hoje já tá totalmente diferente. Ganhou outro âmbito aqui, limparam a frente do Miroco. Tá da hora hoje. Vamos lá, vamos fazer todas as situações para ver como que vai ser hoje. Embarcação manobrando aí. Tá trocando o lado da embarcação deles. Top. Muito louco esse lugar. Diferenciado. Aí, galera, aí é o Templo Miroco.
Dá pra ver de boa, né? Um lugar bonito demais, galera. Top, top, top. E é isso aí. A Torre de Miroco foi inspirada no templo mais antigo do mundo em madeira, feito há mais de 1.400 anos no Japão. Foi erguida pelos próprios fiéis no alto de um terreno particular doado ao templo, que segue a doutrina messiânica. Ela tem 5 patamares, do grande terraço até a cúpula. Os telhados curvos são formados por 13 mil telhas esmaltadas que foram feitas aqui mesmo. Sonho realizado com sucesso. Bom demais. Fala, meu amigo, bom dia. Tudo bom? Lugar top demais. É louco. Vou fazer uma foto. Né? Acho que não sei quando eu vou voltar aqui, não. Vamos lá, continuar gravando aqui. É isso aí, ó. É. Quem almeja sempre alcança. Top demais. Olha isso, galera. Bora, bora pra frente. Aqui atrás vem gente. Show, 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 show. Vamos ali. Tentar bater aqui umas iscas aqui. Opa! Perdi a traíra. Voltou não. É, galera. Quem conhece, conhece. O Celso falou, entra aqui e bate aí, que aí vai. Vai subir uma trairinha. Traíra bateu. Tentar pegar ela agora. Tá meio longe. Vou tentar buscar, vai. Vamos ver se vai dar certo. Olha a outra batendo ali. Olha, agora. Agora virou o fervo. Olha isso, aquela ali é grande. Aquela ali é grande. Eu vou me ajeitar aqui. Tem pouca bateria aqui. Mas a traíra que subiu ali é grande. A primeira que subiu era pequena. Mas a outra que subiu era grande. Vai bater de novo. Galera, eu tive uma ação. Tava sem bateria. E resolvi voltar agora a tentar pegar ao vivo. Vamos ver se vai dar certo. Conversa de mentiroso, hein? Aonde? Olha lá. A traíra saltou todinha pra fora da água. E eu perdi a traíra. Bateu,
volto. Aí, Alex, ó. Você não veio. Olha como que tá isso aqui. Sua mãe não deixou você vir, né, bobo? Vai. Toma, pra você aprender. Olha, olha. Você falou que ia trazer pipa pra soltar pipa. Cadê o vento que não tem? Pra quem não é inscrito na Abilis Sport Fish, entra lá, deixa seu like, compartilha. Vai lá, se inscreve no canal. Parceirão full aí, beleza, galera? Colabora, galera. E vamos que vamos. Se inscreva no canal aí do Casco Furado também. Show. Se você gostou desse vídeo, deixa um curtir aí pra gente, comenta o que você achou e se inscreve no canal. With the best.